A Kali é mais uma que está se perdendo no jogo por causa de macho. A Jaque não mentiu quando ela falou que a Kali se afastou do pôr do sol por causa do Black. Porque se vocês lembrarem muito bem, quando a Kali começa a sair do pôr do sol, quando a Raquel ainda estava no jogo, ela vai mais por causa do Black. Porque ela dança com o Black numa festa, né? Gosta. E logo nos dias seguintes, ela começa a se aproximar mais do Black. E aí, naturalmente, ela começa a se integrar mais com o Paiol. Tanto que começaram a surgir vários prints, você deve se lembrar, dos grupos separados. Do pôr do sol de um lado e do Paiol do outro. E aí, a legenda era sempre assim, percebam a diferença. Aonde está o erro? Era a Kali saindo do Paiol e indo, saindo do pôr do sol e indo pro Paiol. Então, a Jaque não mente quando ela fala, você trocou a gente por causa de macho, trocou seus amigos por causa de macho. E aí, o mais doloroso, que deixa a Kali mais irritada, é quando ela fala assim, e ainda por cima, macho que não te quer. Ela não mentiu, galera. A Jaque não mentiu. Ela pode ter sido insensível, aquela amiga assim que joga na cara as verdades? Pode, mas ela não mentiu. Porque a gente sabe o lugar que a Kali deveria estar, né? E ela também sabe, ela deveria estar junto com o pessoal do pôr do sol, e não com a turma do Paiol. Porque a turma do Paiol nunca viu a Kali como prioridade. Quem colocava a Kali como prioridade era a Jaque, era o pôr do sol. Então, quando a Kali faz isso, ela basicamente, se irrita, ela assume que a Jaque tá certa. Porque a gente se irrita muitas vezes quando a gente escuta umas verdades. Diz aí, na sua vida, quando alguém fala uma verdade pra você, você fica calminho ou você se irrita? Dependendo da verdade. É isso que acontece. Se você concorda com o que eu tô falando aqui, se você acha que a Jaque falou a verdade nessa história, pra Kali, pra ver se ela acorda, por favor, compartilhe esse vídeo e siga o perfil. Siga o perfil. Porque eu acho que a Kali não tem mais volta. É ela bater numa roça com alguém do pôr do sol ou com dois do pôr do sol, infelizmente o público vai dar a resposta que ela ignorou no toque do caminhão de áudio lá, do caminhão, o caminhão de som lá, o áudio do som, aquela coisa, aquele caminhão lá que entrou lá falando, Kali, cuidado com o Paiol. Então, é isso. Ela ignorou o toque dado pelo carro de som e agora está se voltando contra o grupo que ela sempre fez parte, que é o grupo Pôr do Sol. Uma pena, mas essa agora é a nova Kali da Fazenda, certo? E depois da confusão, Kali e o Paiol foram pra casinha da árvore. A cantora conta como tudo começou e afirma que jogou café em todos. Eu não vi esse momento dela jogando café, mas tá aí. Ela jogou água, né, na Jaque, e a Jaque jogou água nela também. Siga o perfil e compartilha esse vídeo, tá?